Ouve aí. Mm-hmm.
Paulo! Ó Paulo! Ó Paulo! Paulo! É aqui, tem que ser aqui! Olha a rada que me sacou. Estás a ver, eu tenho que estar a subir isto porque está muito ruim. Olha, vê lá, não metes as pipocas para aqui. Agora, mete-te à frente. Olha aí, sai daí, ó. Estão a entregar as pipocas. Olha. Eu estava além a falar para ti e mandava-me para aquela parte.